Fala pessoal, eu sou o Venator, mecânico e customizador, especialista em motocicletas médias e grandes, e esse é o canal Metal Machine Garage. Pessoal, esse é o vídeo número 2 da série Respondendo os Inscritos. Eu reuni algum material aqui, algumas perguntas vindas da parte de comentários do canal e também do nosso grupo do Facebook, né? O canal Metal Machine Garage. Beleza? Então eu vou responder ao pessoal. Eu preferi fazer um vídeo porque eu consigo explicar melhor, mostrar imagens e talvez a dúvida dele seja de outras pessoas, né? Beleza, pessoal? É isso aí, solta a vinheta. É nóis, falou. O povo ainda em ritmo de quarentena aí. Usem máscara, se protejam, protejam os mais idosos. Tomem muito cuidado porque isso é sério. Beleza? Então vamos lá, que eu vou mudar a câmera aqui para a nossa tela. Ok? Vamos iniciar aí a sequência de perguntas. Essa primeira pergunta é o do nosso inscrito, nosso irmão aí, tá sempre presente, o 1985 Brandão. Ele falou o seguinte, acho que foi no vídeo do baú, o suporte. Ficou muito bom o suporte, dicas boas, obrigado. Uma pergunta, Benito. Estou comprando as pinças dianteira, esquerda e traseira da Comet 2015, ano 2012, com o seu suporte e o radiador de óleo da Comet para adaptar na Falcon. Dá certo, né? As pinças precisa do suporte ou só compro as pinças mesmo? O radiador é ele mesmo ou precisa de algo mais? Valeu, aguardo respostas. Beleza, Brandão? Como é que você tá? Tudo bem? Espero que seja tudo bem. É, bom, vamos lá. Vamos igual o Jack, diria, o Jack Estripador. Vamos por partes. Sobre o radiador da Comet, vai ter que ver as pecinhas, as chapinhas e os materiais para poder adaptar no lugar. Chapinha, solda, para lá. A questão das mangueiras, você vai ter que usar mangueiras, né, com abraçadeiras ou mandar fazer aeroquipes, né? E aí a gente vai na loja, faz a aeroquipe com o pedaço seu que encaixa lá no motor até o seu radiador. Eu não sei se você vai usar o radiador da Comet e vai eliminar o reservatório ou vai manter, mas de toda forma eu tenho dois vídeos, cada um explicando de uma forma que o seu caso é Falcon, né, mano? Pois é, sobre a pinça, sim. Precisa do suporte delas, porque por mais que você use o suporte da sua moto, às vezes o pino dá diferença dependendo da motocicleta, o pino guia que a pinça corre de um lado para o outro. Só que é o seguinte, eu vou avançar aqui para mostrar melhor. Do lado esquerdo temos a pinça da NX4 Falcon, que é a mesma da Saara, e a do lado direito é da Comet. Observem que assim, eu não sei precisar. Mas a distância entre esse suporte aqui, não sei se o mouse está aparecendo, esse aqui e aqui da Comet e aqui são os mesmos. Lembrando que, observa que aqui ele é parafusado e aqui ele é de correr. Essa peça é de alumínio, essa é de metal. O que significa que eu prefiro que você compre a pinça desse jeito aqui da Comet inteira do que você tentar adaptar no suporte da Falcon. A Falcon corre aqui embaixo, ó. Tá vendo? Então, é melhor você pegar essa chapa e adaptar o suporte com a furação para você colocar na sua NX4. E por sinal, fica muito bom porque a pinça ela prende aqui no meio, então não tem problema, aquele problema típico de pastilha cair, dele escorregar, comer o pistonete, enfim, toda aquela canseira que essas pinças tremedeira que dá barulho, dá. Aconselho você adaptar essa pinça sim, tá? O mesmo se aplica à pinça traseira. A pinça traseira é bem mais fácil, que o suporte lá na Falcon é bem alto. Então você tem bastante espaço para você trabalhar esse suporte de metal e solda elétrica, o básico, para você fazer a sua adaptação, beleza, mano? Que coisa, vai deixando os comentários aí, eu vou respondendo. É nóis. Nosso inscrito Caio Sandro falou: Fala, mestre! Quando colocar os três baús, sendo dois laterais e o de cima, o peso fica muito grande pro quadro da NX? Sei que o quadro da NX é um pouco fraco e tenho medo de colocar muito peso. Valeu, mestre! Obrigado por mais essa dica top. Caio Sandro, muito obrigado aí por ter assistido o vídeo, tá gostando. O que acontece? A gente tem que ter bom senso de não colocar peso, né? Você vai fazer uma viagem, naturalmente, os laterais você vai colocar menos peso, vai colocar umas mudas de roupa, de um lado, coloca ali um kit
de toalha, escova de dente, pasta, blá, blá, do outro coloca ali um sapato, um tênis, uma coisa mais leve. Porque nós sabemos que não só a NX, como a Sahara, como a XLX, como a Lander, como a Tenere, todas essas motos, o quadro é fraco. Porque as empresas, elas fazem a moto fraquinha mesmo, para quebrar, para estragar, desculpa, mas a verdade é essa, de baixa qualidade. O quadro, a chapa fina, sem reforço, sem mão francesa, sem nada. De toda forma, contudo, sobretudo, entretanto, todavia, eu irei fazer reforços no vídeo da nossa NX, que eu vou fazer as soldas no quadro, os reforços, que só tá ponteado, sem acabamento. Então, eu vou fazer tudo bonitinho e vou fazer um reforcinho lá para essa área, né, o mínimo. Se bem que aquele suporte frontal, aquela chapinha que eu coloquei, e vai um tubo até na frente, ali já segura bem, tá? Todavia, não exageramos no peso, porque essas motos não aguentam muito peso. Então a gente tem que saber calibrar, você não vai carregar banana na feira nela, né? Se a sua suspensão tiver boa, sua moto tiver bonitinha, um reforço mínimo ali, uma mão francesa de um lado e de outro, já resolve também o seu problema, como eu vou mostrar no vídeo adiante, tá? É, talvez, bom, vocês vão ver nos próximos vídeos sobre essa traseira que vai ter uma modificação muito especial ali ainda. Não acabou, tá? O suporte do baú. Beleza, mano? É nóis, tamo junto. Vamos para a próxima pergunta. O nosso irmão Benedito Gonçalves, ele perguntou o seguinte: fala aí, guerreiro. Fala 300, fala 300. Ficou top, hein? Tá parecendo a meiota. Não faz comigo, não. Tá parecendo outra moto. Tá parecendo as europeias. Tá parecendo meiota, não. Brincadeira, zoeira. Aí, irmão, eu tenho uma Honda Falcon. Não tem como colocar uma sexta marcha na Falcon? Não vejo esse projeto em nenhum lugar que pesquisei até hoje. Será que não tem como? Estraga a moto? Eu vou gravar um vídeo completo sobre esse tema do câmbio de seis marchas para o caso Falcon. Eu não posso explanar ele agora porque vai ser um vídeo bem completo que eu vou passar para você e vocês vão gostar. É completaço sobre câmbio, sobre a embreagem, sobre o funcionamento do câmbio de seis marchas, sobre o de 5, do porquê que o de 5 é bom, porquê que o de 6 é bom, porquê que o de 6 é ruim, porquê que o de 6 é bom e por aí vai. Vai ser bem completo, tá bom? Pode ficar se preocupado que vai sair. O José Santos, nosso irmãozinho aí sempre presente, falou: meu amigo, qual óleo usar na Sahara? Pode usar o 10W30? E quantos km eu tenho que trocar, meu irmão? E o que você acha do Militech em motos? Vamos por partes, como diria o nosso amigo Jack. Pode usar o 10W30? O 10W30, ele é mais fino frio e mais denso quente. É uma combinação que eu não gosto, tá? Então, você tem que ser o convencionalzinho que a gente usa aí, o 20W50, que todo mundo tá acostumado, mineral, tá? Tranquilo para ela, porque a estrutura do motor é feita, a pressão da bomba, a linha, o sistema é projetado exatamente para esse tipo de óleo. E se você mudar, dá ruim. Vaza, estoura retentor, enfim, é canseira. Quantos km eu tenho que trocar o óleo, né? No caso, 1.000 km. Mil sem conversa. Isso aí não tem jeito, certo? É o mínimo de cuidado que a gente tem que ter com uma senhora, com uma vovó já, que é a Sahara, né? O que que você acha do Militech em motos? Eu não gosto nem de ler esse nome, talvez a Militech vai empinar a carroça comigo aí, não sei. Mas eu não gosto. Patina a embreagem, é caro, que a maioria dos lugares é pirata. E também isso é o argumento usado pelas pessoas para tentar abonar o uso do Militech. Eu não gosto. Todas as motos que eu tive de cliente na minha oficina com Militech geraram problemas com a embreagem, geraram problemas de um monte de coisa, de borra no sistema densa, pesada, e o pessoal só usando óleo top. Não faça isso. Não faça. Se você quer usar algum aditivo bom, use o nosso nacional Bardal B12, não é Prolonga. Prolonga é aquele grosso que é para motor velho. Isso nem em moto usa. Eu tô falando o Bardal B12. O B12 é o bom. Aí você compra aquele de carro mesmo de 500 ml, certo? Para durar bastante. Aí você põe o óleo e põe 50 ml junto, tá? Tira 50, põe 50 ml a menos, né? E completa os 50 ml com o nosso Bardal B12. Ele eu a garanto. Esse eu conselho, aconselho. Gosto demais, não dá borra no sistema, o óleo sai novinho, o motor trabalha, chega respirando, ventilando melhor. Entendeu? Esse eu gosto porque eu testei. Galera, usa em carro turbo, usa em carro original.
meu pai nos carros dele usa largamente, e motocicleta eu uso direto. Eu não gosto de Militech, mas de jeito maneira. Se bem que são duas coisas diferentes, tá bom? O Militech do B12. Mas se for pra usar algum aditivo nesse segmento, use o B12. Sei que, mais uma vez eu repeti, pros Militecheiros não vier azedar. Eles são coisas diferentes, componentes diferentes. Mas o único que funciona no segmento dele é o Bardal B12. Beleza, irmão? É nóis, tamo junto, fique com Deus. O nosso amigo Fredson Santos tem como pôr Baoleto mais pra frente. Fiquei com a impressão de que ele ficou um pouco pra trás. Fredson, a gente tem um probleminha. Se eu pôr pra frente, eu não ando com a minha esposa na garupa. Você tem que calibrar sempre a posição que você vai colocar para não matar o garupa. O conforto do garupa de descer e subir na motocicleta. Ou até se manter na posição regular dela. Ele tá no mínimo do mínimo do mínimo para que minha esposa consiga subir na motocicleta e descer. E as coisas fluam bem, tá? A gente, ó, nem sempre a adaptação você consegue, nem quase nunca consegue conciliar aquela belíssima aparência com a funcionalidade, a segurança. Infelizmente, a estética sempre é uma contramão nesse sentido. A gente faz aonde dá, prezando a segurança e conforto. Primeiro a segurança, depois o conforto, para depois a estética. Tá bom? É isso aí. O Genildo Salviano mandou: faz um vídeo tirando a bomba de óleo da... Eu preciso que você mande aí um comentário para eu saber de que você quer que eu veja tirando a bomba de óleo. Se for a da Saara, eu tenho um vídeo de manutenção dela, tá? Na pesquisada nos vídeos do canal que a gente tem. Aqui o nosso inscrito Ralph Passing. Ele mandou o seguinte: dei o like porque sou eu que pergunta sobre o pistão Rocate. E ainda estou com o problema do motor fumar e o mecânico não achar onde é. Então vamos lá. Sobre o pistão Rocate, eu ainda estou testando e averiguando se compensa, se convém, se ele presta ou não. Eu preciso de um tempo para eu poder concluir os meus testes e avaliações. Aí sim eu consigo passar para vocês, ter uma noção. Eu preciso de um gráfico amplo ali de situações, de uma pessoa que anda igual gente, um cara que anda dando cacete, um trilheiro safado. Enfim, todo tipo de gente que derrete ou anda bem ou não tem cuidado nenhum com a Saara. Eu preciso desses cenários, né? O cenário do cara cuidadoso, do cara trilheiro, do cara moedor, do cara que não dá manutenção nenhuma, pra gente poder saber, né, cada coisa, beleza? Sobre o problema do motor dele, eu vejo que você vem comentando bastante sobre isso aí, e eu preciso te dizer o seguinte: o mecânico, ele não tá conseguindo, mas ele tem que achar. Esse é o papel dele. O profissionalismo se dá pelo mecânico ter o conhecimento amplo de todos os problemas que envolvem o propulsor que ele está trabalhando, o propulsor ou o motor. Então, se está vazando por algum lugar, ele tem que saber. Se ele não encontra o defeito, a culpa é dele. Entenda? Então, bora lá. De cima para baixo, é necessário que a pessoa faça a conferência. Bora lá? De estar fumando. Precisa saber, fuma na partida? Fuma regular? Quando esquenta? Na alta, qual é a cor da fumaça? Branca, preta, eu preciso saber. Mas normalmente, se está fumando direto, deve ser. Ou também, o que que acontece? Antes de tudo, se essa área tiver com um suspiro ligado na caixa do filtro de ar, pode ser que ela chupe óleo dali do ponto e pode ser que esse óleo vá para admissão e a moto fume pra caramba. Então pode ser isso. Antes de qualquer coisa, desliga tudo, deixa o carburador limpo, o suspiro sozinho, sem estar ligado com nada, livre, e tenta andar na moto. Bora falar sobre questões de defeitos agora. Cabeçote, pode ser o retentor de válvula, pode ser a guia da válvula que está dando folga, que você não percebe só quando o motor esquenta. Pode ser a haste da válvula ou o alojamento da haste da válvula. O próprio retentor, não sei se eu já falei, e causa isso.
Pode existir algum trinco que tá passando para dentro, mas aí a moto ia dar um probleminha de compressão. Pode ser um trinco entre o cabeçote até a parte de trás da válvula. Pode ser também necessário a avaliação do próprio mecânico. Torneiro não tem esse olho técnico que um mecânico profissional que trabalha com essa motocicleta tem. Cilindro. É necessário que ele retifique com um fator de folga adequado. Eu gosto de deixar com 1 centésimo e 1,5 centésimo no máximo. Ah, mas pode entornar. Não. Se você souber montar e se você souber amaciar o motor e o cliente for cuidadoso, a moto com essa retífica, que é que nós fazíamos há 20 anos atrás, a moto dura a vida toda. Eu preciso de um pistão top de qualidade, tal como o KMP Premium, que é premium, com anéis RIC. Ou seja, KMP, paga nós, né? Faz essa moralzinha pra vocês direto aí. Vamos lá. Aí pode ser uma série de coisas envolvendo essa parte de cima, tá bom? Que é mais ou menos o mais fácil de se achar são essas que eu falei, que é necessário você conferir, cara. Me diz uma coisa, me fala aí sobre o seu suspiro, se ele tá ligado ou não, se a sua moto tá com descanso muito torto. Se tiver com descanso muito torto, põe um descanso de tornado nela, adapta, sabe? Faz acontecer pra ela ficar mais em pezinha. Se você funciona ela, ela joga óleo de suspiro, eu preciso ver isso também. Avalie essa situação, porque essa área é danada de fazer esse tipo de coisa, mas o profissional da área especializada em motocicletas antigas tem que saber esse tipo de coisa. Beleza, mano? É nóis, vamos passar pro próximo aí. Aí já é o nosso inscrito, Wagner Almeida, postou no grupo, canal Metal Machine Garage. Boa tarde, Venator. Boa tarde. Me apareceu aqui um negócio de ocasião, ó, aí é bom. Uma CB481, você que entende de clássicas, o que me diz dessa motocicleta? Antes de falar da motocicleta, eu preciso saber de documento. Tem documento? Quanto que você tá pagando nela? Você tá desfazendo de alguma coisa para isso? Vai ser sua única moto de trabalho, passeio, rolê e tudo mais? Como que é a sua expectativa para ela primeiro? Ok? Passando esse período, eu vou te falar sobre a CB400. Primeiro, olha esse detalhe do ano. É uma moto que é antiga. Benito, você gosta de CB? Pra caramba! Adoro CB400, 450. É a bicilíndrica que tem o barulho mais bonito. Eu não gosto mais de ronco não, tá? Quem ronca é boi. É som, barulho, igual a gente fala. O que tem um som do motor mais bonito é a CB400, 450. No meu entender, das bicilíndricas. Por causa de um comando só e a disposição da queima dos pistões ali na fase de cada cilindro. Eu adoro essa moto. Eu gosto da 450 porque tem um radiador de óleo, ela é um pouquinho mais forte, alguns cavalos, 3 ou 5, não me lembro. 3, eu acho, sei lá, 2, 3. Mas enfim, motorzão. Ela é meio arredondadinha, né? A sua é qual? Creme, a bordô, qual que é a cor? Eu gosto, aconselho. É uma moto boa. Econômica? É, 17, 18, chegando até fazer 20, se tiver zero na caixa. Já vi algumas fazendo isso. Ah, o defeito, o que eu entendo, mecânicos porcos, ponto, isso aí é de lei. É, as rodas 18, eu não gosto de roda 18, enfim, putz, eu já tive CB, tive uma DX, mas roda 18 pra mim é muito horrível, muito fina, muito horrorosa, muito caro o pneu pra ela, né? Em vista do 17, tá? Não é que é muito caro em vista de pneus do mundo, né? Só em vista do aro 17. Pastilha de freio é aceitável, lona de freio também. A manutenção dela você acha tranquilo, você mantém uma Saara, você mantém uma CB super tranquilo, com aquele som maravilhoso. E se tiver na condição boa, compre, eu aconselho, e vá se divertir com o seu CBzão. É isso aí, esse aí foi o última pergunta. E vamos seguindo. Meus amigos, é isso aí. Espero ter elucidado bem tudo. É, quem quiser fazer perguntas, faça aí. Mas, por favor, ajuda nós no canal. Tô aí me dispondo de bastante tempo para poder gravar, responder, editar. Tá bom? Eu preciso aí do apoio de vocês. Espero que seja bilateral essa nossa ajuda. Nos ajude aí com o nosso canal. E assim, pessoal, eu vou ficando por aqui. Peço, escuta e compartilhe esse conteúdo. Se inscreva se você não for inscrito. Clique no sininho para receber as notificações. Gente, muitas pessoas assistem os vídeos e não são inscritas. Peço que você se inscreva, não custa nada. Dá essa moralzinha aí, beleza? Comentem embaixo o que vocês acharam do vídeo.
Beleza? E é isso aí, pessoal. Tamo sempre junto. Cuidem-se por causa do Covid-19. Tamo junto. É isso aí, é nóis. Falou.